Neste vídeo, nós vamos trabalhar com as colcheias, as lições 4, 8, 11, 14 e 17. Bom, nós temos aí os movimentos que nós fazemos com a mão. 1, 2, 3, 4. Então, aqui temos esse exemplo abaixo. Temos uma sequência aqui de colcheias. Cada colcheia vale meio tempo. Então, nós temos aqui, ó, um tempo. Essa nota Dó, ela vale meio. Então, metade de um tempo. Então, ela vai ficar nesse pedaço aqui, ó. A outra, que é a Ré, também vale meio, porque é uma colcheia. Então, ela vai ficar na outra metade de cima do primeiro tempo. Então, essas duas notas aqui, Dó e Ré, elas vão ficar no primeiro tempo. Então, vai ficar Dó, Ré, Dó, Ré, no primeiro tempo. No segundo tempo, nós temos aqui o Mi e o Fá. Então, o Mi vai ficar embaixo e o Fá em cima. Então, vai ficar Mi, Fá. No terceiro tempo, temos aqui o Sol e o Lá. O Sol vai ficar embaixo, nessa parte, e o Lá vai ficar na outra parte, na metade. Então, sempre a metade. Sol, Lá, o terceiro tempo. E no quarto tempo aqui, nós temos o Si e a nota Dó. Então, o Si vai ficar embaixo e o Dó vai ficar em cima. Então, fechou. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Então, agora nós vamos começar as lições. Eu solfejei elas de duas formas. Aliás, de duas velocidades, em dois andamentos. Um pouco mais lento e o outro um pouco mais rápido. Por que que eu fiz isso? Porque é importante que quem está começando solfeje devagar, porque realmente é difícil lidar com as colcheias. Então, solfeje devagar. E aí, conforme você vai pegando a habilidade, você também pode solfejar um pouco mais rápido. Isso é importante, você saber balancear, solfejar tanto mais lento quanto mais rápido. Isso vai servir para o seu aprendizado na leitura musical. Então, vamos lá, vamos começar. São quatro, 40 batidas. Um, dois, três, quatro. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Ré, Mi, Fá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. 60 batidas. Dois, três, quatro, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Lição 8. 40 batidas por minuto. Um, dois, três, quatro. Dó, Mi, Ré, Fá, Mi, Sol, Fá, Lá, Sol, Si, Lá, Dó, Si, Ré, Dó, Mi, Ré, Fá, Mi, Sol, Fá, Ré, Mi, Dó, Ré, Si, Dó, Lá, Si, Sol, Lá, Fá, Sol, Mi, Fá, Ré, Mi, Dó, Ré, Si, Dó. 3E, 4E. 60 batidas por minuto. Um, dois, três, quatro. Dó, Mi, Ré, Fá, Mi, Sol, Fá, Lá, Sol, Si, Lá, Dó, Si, Ré, Dó, Mi, Ré, Fá, Mi, Sol,
Fá, Ré, Mi, Dó, Ré, Si, Dó, Lá, Si, Sol, Lá, Fá, Sol, Mi, Fá, Ré, Mi, Dó, Ré, Si, Dó. 3 e 4 e. Vamos para a lição 11. 40 batidas por minuto. 1, 2, 3, 4. Dó, Fá, Ré, Sol, Mi, Lá, Fá, Si, Sol, Dó, Lá, Ré, Si, Mi, Dó, Fá, Ré, Sol, Mi, Lá, Sol, Ré, Fá, Dó, Mi, Si, Ré, Lá, Dó, Sol, Si, Fá, Lá, Mi, Sol, Ré, Fá, Dó, Mi, Ré, Dó, 3 e 4 e. Então agora vamos aumentar aqui a velocidade para 60 batidas por minuto. 1, 2, 3, 4. Dó, Fá, Ré, Sol, Mi, Lá, Fá, Si, Sol, Dó, Lá, Ré, Si, Mi, Dó, Fá, Ré, Sol, Mi, Lá, Sol, Ré, Fá, Dó, Mi, Si, Ré, Lá, Dó, Sol, Si, Fá, Lá, Mi, Sol, Ré, Fá, Dó, Mi, Ré, Dó. 3 e 4 e. Lição 14. 40 batidas. 1, 2, 3, 4. Dó, Sol, Ré, Lá, Mi, Si, Fá, Dó, Sol, Ré, Lá, Mi, Si, Fá, Dó, Sol, Sol, Dó, Fá, Si, Mi, Lá, Ré, Sol, Dó, Fá, Si, Mi, Lá, Ré, Sol, Dó, Ré, Sol, Dó, 3 e 4 e. 60 batidas por minuto. 1, 2, 3, 4. Dó, Sol, Ré, Lá, Mi, Si, Fá, Dó, Sol, Ré, Lá, Mi, Si, Fá, Dó, Sol, Sol, Dó, Fá, Si, Mi, Lá, Ré, Sol, Dó, Fá, Si, Mi, Lá, Ré, Sol, Dó, Ré, Sol, Dó, 3 e 4 e. Lição 17. 40 batidas por minuto. 1, 2, 3, 4. Dó, Lá, Ré, Si, Mi, Dó, Fá, Ré, Sol, Mi, Lá, Fá, Si, Sol, Dó, Lá, Lá, Dó, Sol, Si, Fá, Lá, Mi, Sol, Ré, Fá, Dó, Mi, Si, Ré, Lá, Dó, Ré, Sol, Dó. 60 batidas por minuto. 1, 2, 3, 4. Dó, Lá, Ré, Si, Mi, Dó, Fá, Ré, Sol, Mi, Lá, Fá, Si, Sol, Dó, Lá, Lá, Dó, Sol, Si, Fá, Lá, Mi, Sol, Ré, Fá, Dó, Mi, Si, Ré, Lá, Dó, Ré, Sol, Dó.